Acabou, cara, acabou a novela. Fecha a conta, passa a régua. Acabou, meu compadre, acabou. Não precisa nem pegar. Ah, não, que ainda falta detalhe. Acabou, resolveu, confirmado, tá? Gente de dentro do Flamengo acabou de confirmar. Tá fechado, o camisa 9, quem é? Hoje tem gol do Gabigol, a plaquinha continua, Chapolin, a plaquinha continua, vai continuar tendo gol do Gabigol. A minha camisa não ficou obsoleta, não ficou para trás, eu vou poder continuar usando a camisa. Hoje tem gol do Gabigol, sensacional! Gabriel Barbosa, o Gabigol é o novo contratado do Flamengo, ele continua no Mengão. Ele é contratado porque o contrato de empréstimo acabou, ele voltou para a Inter de Milão e agora voltou a ser do Flamengo. Que contratação! Se o Arsenal não tem 10 milhões de euros para pagar no Pablo Mari, o Flamengo, eu nunca imaginei que esse dia ia chegar. Do Flamengo ter 16, 17, 18 milhões, ainda não falaram os valores, está na casa entre 16 a 18. O Flamengo ainda conseguiu um valor menor pelo Gabigol. E aí o Flamengo tem 16 a 18 milhões de euros para pagar no Gabigol, mas o Arsenal da Inglaterra, Premier League, não tem dezinho para pagar no Pablo Mari. E o Pablo Mari, pelo menos por enquanto, voltou, se apresentou. Amanhã a gente deve, de repente, fazer imagem dele no treino. E é isso. Gabigol, então, assinando um contrato, muito provavelmente aí, de 4 anos com o Flamengo, tá? 2020, 21, 22, 23, tá? O Flamengo então fazendo um contrato de 4 ou 5 anos com o Gabigol. Se for nos moldes dos últimos contratos aí, 5 anos. O Flamengo tem feito contrato longo, né? Aí iria até 2024, tá certo? Aguardando apenas aí a confirmação de valores e de contrato. Parabéns ao Flamengo, parabéns ao Marcos Braz, ao Bruno Spindel, né? A todo o conselho do futebol. Espetacular essa contratação, simplesmente o artilheiro da América, o artilheiro do Brasil, é... a gente não tem nem o que falar, eu tô assim, aliviado, cara, de verdade. Agora vamos a um assunto sério, né? Hoje a gente teve uma informação da assessoria de imprensa do Flamengo, que alguns jogadores foram liberados para chegarem um pouco atrasados por causa do treino, que foi mudado para amanhã, e tinham passagens aéreas, não tinha como mudar e tudo mais. Foi o caso, né, os dois nomes, Diego Alves e Rafinha. Apenas esses dois. Por isso o Rafinha chegou depois com o Lincoln, o empresário dele, e o Diego Alves também chegou depois, foram para a academia e tal, o Rafinha ainda chegou aí no campo. Só que a assessoria de imprensa do Flamengo, na hora, informou Diego Alves e Rafinha. Todo mundo entendeu que todos os outros também, né, não por erro da assessoria, mas por erro no entendimento da imprensa, todo mundo entendeu que Rafinha e Diego Alves, assim como qualquer um outro que tivesse chegado atrasado ou não tivesse ido para o campo, o caso do Pablo Mari, estava liberado. Pois não era isso, tá? A apuração que eu fiz, Pablo Mari não estava liberado. E vou mais além. A informação que eu trago aqui, em primeira mão para vocês, é que a gente achava, por uma informação ou outra, mas a gente foi atrás para confirmar 100%, se o Flamengo tinha liberado ou não o Pablo Mari para essa viagem, se o Flamengo tinha autorizado ele a ir lá fazer o exame, se o Flamengo tinha dado o negócio como certo. E não, o Flamengo tinha uma proposta pelo Pablo Mari, o Flamengo não aceitou essa proposta. O jogador, segundo me passaram, viajou por sua conta e risco. Ele foi para a Inglaterra, para Londres, fazer os exames no Arsenal por sua conta e risco, acreditando que eles iam contratar ele junto ao Flamengo, que o Flamengo ia aceitar, né, que eles chegassem aqui sem o cheque gordo e contratassem. Mas não aconteceu isso. Faltam agora 4 dias, né? 3, 4 dias, sei lá, para fechar a janela. E ele corre contra o tempo. E dá um recado aí para Dona Virtudes, que está falando que foi muito feio o que o Flamengo fez. Apura primeiro, Dona Virtudes! Apura primeiro, tá certo? Vê se o Flamengo autorizou mesmo ele aí lá, ou ele foi por sua conta e risco. Tá certo, Dona Virtude? E segundo a Raíssa Simplício, né, Flamengo e Arsenal, Pablo Mari ainda continuam negociando uma possível saída
para a Inglaterra, tá? Então o negócio ainda não está encerrado, a chance dele sair ainda é grande, né? O Flamengo tem chance de permanecer com o jogador, faltam poucos dias, mas segundo a Raíssa Simplício, então ainda tem chance, ainda tem negociação acontecendo, o jogador quer sair. A gente vai continuar falando aqui sobre algumas situações, por exemplo, o Flamengo, né, o Mister, deu coletiva de imprensa, a gente participou, a gente vai colocar alguns trechos rápidos da coletiva, trecho rápido também de uma situação que aconteceu no treino do Flamengo, que eu quero mostrar para vocês, porque é importante você estar sabendo o que está acontecendo. A gente teve aí uma espécie de titular contra a reserva, só que ele mesclou um pouquinho, botou um pouco do titular no reserva, na verdade fez uma mexida geral lá, e colocou o Berrio jogando na lateral direita. O Berrio foi bem, cara, rápido, o raio foi bem na lateral direita. Pode ser uma dor de cabeça boa pro Mister aí, descobrindo mais um lateral direito, né? Lembrando que o Mateuzinho jogou na lateral do outro time. Mas a gente teve uma cena muito legal que a gente pode mostrar para vocês aí. E eu vou mostrar essa cena. Vou estar comentando algumas outras notícias sobre o jogo contra o Rezende, sobre o retorno do Mister, né, à beira do campo. A gente vai poder falar sobre tudo isso com vocês. E a gente vai mostrar agora esse lance aí do Michael, né? O Michael toca uma bola para trás, o Mister manda parar o treino. E aí, ó, dá uma olhada no que aconteceu. Paralisou o treino ali, o Jorge Jesus. O Mister é fantástico, né, cara? Ele paralisou o treino, mostrou pro Michael que ele não queria a bola para trás, que ele queria que o Michael fosse para frente. E é isso que a gente vê que aconteceu. Ele vai pegando o que tem de melhor de cada jogador, transformando os jogadores. E esse é o Jorge Jesus, galera. Esse é o cara do Flamengo. E o pessoal perguntando se ele tá treinando o pessoal de sunga, se ele tá de sunga. Na verdade, ele enrola o short e aí fica parecendo uma sunga. E justamente por causa de enrolar a bermuda e ficar tipo uma cueca, a gente sabe que ele tá passando sufoco com calor, o Pablo Mari também, né? Os europeus sofrem com calor. E essa é a minha pergunta pro Jorge Jesus sobre esse início de trabalho. Agora, né? No ano passado, quando ele veio, tava na época mais fria. No Rio de Janeiro não faz frio, mas agora ele chega naquele ápice do verão. Mister, começar aqui. Como é que foi esse retorno agora com calor intenso no Rio de Janeiro, né? Como é que essa questão do calor pode, inclusive, atrapalhar esse início de trabalho, essa pré-temporada com esse grupo principal? Bom, boa tarde a todos. Vamos começar a nova época, eu também com vocês. Vocês já começaram, mas é o meu primeiro dia de treino. Em relação à tua pergunta, claro que o calor tem interferência no treino, em função também da intensidade do calor, nós também mudamos a hora do treino. Portanto, quando vocês tiverem uma indicação que o treino é uma hora, pode ser mudado em função do tempo, ou seja, do calor. E isso vamos ajustando conforme a temperatura alta, que é o caso de hoje, a treinar um pouco mais cedo. Mas mais nada da normal. E o que será que o Jorge Jesus tem para falar sobre o Pablo Mari? Será que ele está chateado? Será que ele está confiante na permanência do Pablo Mari? Né? A altura dessa coletiva, ele não sabia ainda do acerto do Flamengo com o Gabigol. Mas o Pablo Mari parece estar preocupando um pouco o Mister. O Pablo é jogador do Flamengo. O Pablo foi, como a grande maioria dos jogadores destacaram pela brilhante época que fizeram, tem mercado, tem procura, mas isso está entregue ao departamento, neste caso, diretivo. Eles é que têm o dossiê dele, não sei exatamente o que é que se está a processar, como do Gabi. O Gabi também é um jogador como o Pablo, são dois jogadores que nós queremos muito que eles façam parte do nosso plantel, do nosso, como é que vocês dizem, do nosso elenco. E portanto estamos confiantes com o Pablo. É uma questão que também tem a ver com a administração do Flamengo, mas já está num plano diferente se
se sair, será sempre como a direção do Flamengo está a fazer, em defesa das vantagens que ela possa ter, não só desportiva, mas também financeira. E o Flamengo já teve definida sua partida contra o Resende para o Maracanã, no dia 3, segunda-feira. Né? Mas o Jorge Jesus explicou uma novidade para essa partida, não contra o Fluminense, quarta-feira, mas para essa partida contra o Resende. E falou um pouquinho também sobre essa... o calendário, né? Esse calendário do Flamengo. Faltando duas semanas para, para a primeira decisão, não é? Que é a Supercopa dia 16. Nós vamos aproveitar os jogos do estadual para fazer a pré-época. A palavra certa é mesmo esta. Os jogos do estadual para nós vai ser a nossa pré-época. Ou seja, a equipa que tem vindo a jogar vai jogar ainda quarta-feira contra o Fluminense. E depois, dia 3, no Maracanã, contra o Resende, já joga a maior parte destes jogadores, que faziam parte o ano passado do elenco, mais os que chegaram. E no dia 9 a mesma coisa. Portanto, os últimos dois jogos do estadual, antes da final da Supercopa, serão jogados por esta nova equipa. Quarta-feira com o Fluminense. Aí não vou estar na bancada, não é? E depois no outro jogo, na segunda-feira, dia 3, já tem a ver com este grupo, já vou estar eu no banco, no comando da equipa. E a gente também, né, ficou sabendo se o Flamengo tem interesse, ou há pedido, no caso do Jorge Jesus, para que tenha mais contratações. Jorge Jesus falou, será que encerrou por aí? Está claro que ainda está aberto, mais um ou outro jogador que possam entrar dentro do time, de forma que nós possamos analisar qual é o setor que tem um, e queremos ter duas hipóteses mais niveladas para todas as posições, portanto, começando no keeper e acabando no número 11.